paradas. Eu não vejo as voltas com as coisas. Agora, com as paradas, começaram a pedir faturas. Faziam aquilo só por aqueles produtos são demais. Tiravam mesa, tinha para a e passavam o dinheiro. Eles faziam a mão, faturavam. E eles acabaram por parar. Mas agora? Isto está muito engraçado. Olha, sabes o que é, Maria? Sou aqui. Viva, viva, pronto.